Enquanto a gente não parar para pensar nisso, meu Deus do céu, como a Bíblia coloca anjos de Deus nessas situações que o mundo diz para nós que é feia. Então invoca a presença de Maria. E aquilo que eu disse, se você tem um problema relacionado ao seu corpo, imagine o corpo humano de Maria e o corpo humano masculino de Jesus. Você tem trauma ligado à sua sexualidade masculina ou ligada à sexualidade masculina? Imagine o corpo masculino de Jesus. Quando Jesus foi crucificado, a história diz que ele não usava nenhum pano protegendo seus genitais. O pênis de Jesus foi exposto. E foi exposto para que cada um de nós reconhecesse o valor do seu próprio corpo. Maria Santíssima tinha ciclo menstrual igualzinho a todas as mulheres da terra. Maria Santíssima tinha um seio maravilhoso, inclusive é elogiado na Bíblia, bendito os seios que te amamentaram. O seio que amamentou Jesus, Maria amamentava Jesus como a senhora mãe amamentou seus filhos. Enquanto eu não pensar no corpo masculino de Jesus, no corpo feminino de Maria, eu vou ficar inventando abobrinha pensando no meu corpo. Como que se Deus fez a minha cabeça, Deus fez os meus olhos, Deus fez minha orelha, Deus fez minha boca, Deus fez minha perninha, e o encardido de raiva veio e pendurou um negócio aqui para me atazanar a vida inteira. A minha sexualidade não é obra do demônio.